Na aventura de hoje, o Homem-Aranha vai num psicólogo e ele vai ver que ele precisa tirar algumas ferezinhas dessa vida de herói. Será que ele vai conseguir ser feliz tirando férias junto com sua família? Bora acompanhar o vídeo até o final pra ver essa história. Ah, então, senhor, eu tô me sentindo muito preso, sabe? Essa sociedade hoje em dia, a pressão que a polícia exerce no Homem-Aranha, parece que eu sou um inimigo público a todo momento, sabe? Eu tô me sentindo muito pressionado e com uma ansiedade enorme. Ah, Homem-Aranha, normalmente a gente se sente assim mesmo, né? E, cara, você tem que ficar na sua, tá ligado? Se você tá se sentindo preso, você tem que aceitar isso e você tem que se sentir preso. Ah, mas, nossa, seu psicólogo, é muito bom a sua linguagem, porque você fala tá ligado e igual uma pessoa normal. Por isso que eu me sinto realmente um amigo seu. Se bota na sua. Essa é a minha 20ª consulta do dia. Você quer que eu te trate como, irmão? Você quer que eu te trate como? Com carinho? Quer carinho? Vai pegar carinho com a sua mãe. Calma, seu psicólogo. Eu tô pagando. É, tá pagando. Você paga meu salário? Caraca, eu não posso nem viajar. Eu tenho que ficar atendendo essa pessoa aqui que fica falando a mesma coisa. Olha só, seu imbecil. Eu tô pagando pra você me consultar, não pra você ficar dizendo... Ah, volta aqui. Vem. Vai querer? Aqui, ó. Seu descontrolado emocional, praga! Sai do meu consultório! Vai tirar férias que toma eu tô aqui. Você tá muito sequela, filha da... Toma aqui, ó! Seu profissional, me tigela! Seu lesado! Você que é! Toma aqui, ó! Seu problemático! Vai se tratar problemático! Eu tô procurando me tratar e você é o médico, seu imbecil! Aqui, aqui, toma! Eu atendo... Ai, meu Deus! Volta aqui, seu psicólogo, seu Jordan! Toma, seu Jordan! Jordan é tua mãe, rapaz! Aqui, toma! Ah, seu filho! Quer saber o que eu vou fazer? Eu vou estourar a tua. Ah, toma, a tua estátua! Ali, ó! Ai, não! Seu imbecil! Bem feito aí, ó, seu psicólogo de mil tigela! Aqui pra você, ó! Vacilão, profissional porco! Você acha que só você sabe fazer isso pra contar sua raiva? Nossa, graças a Deus, doutor. Essa foi a melhor consulta que o senhor fez pra mim. Isso faz parte de um teste psicológico desenvolvido Cabo Frio. Isso. Nossa. Onde as pessoas têm a média muito alta de altura. E é isso. Esteja bem. Nossa senhora, seu psicólogo, esse desabafo todo me deixou uma pessoa muito mais leve agora. Acho que eu vou levar a vida muito mais na paz. É como se você tivesse um leão dentro de você. Você agora está assim. Você descontou toda a sua raiva dentro A verdade mesmo, doutor, é que eu desabrochei agora. Eu desabrochei. Sim. Você merece tirar umas férias com sua família e pare de jogar teia na cara das pessoas, que isso ali não é... Joga teia na cara de quem você quiser. Obrigado, doutor. Isso foi incrível. Eu adoro pagar uma pessoa pra ditar o que eu devo fazer na minha vida. Psicólogos são legais. Yeah! Ai, que consulta fenomenal que eu tive hoje com o Dr. John. Foi uma das melhores consultas que eu tive nos últimos tempos. Esse é o melhor psicólogo da cidade. Ai, ai, não tô aguentando mais essa vida muito errada que o mundo tem me imposto aqui. E eu acho que ele falou certo. Quer saber? Eu vou ligar pra Gwen pra gente tirar umas férias e deixar de ser um pouco super-heróis. Tá chamando... Alô, Gwen? Oi, minha linda, fui sim. E você, tá fazendo o quê? Eu tô no banheiro. Ah, entendi, amor. Olha só, eu preciso que a gente tire umas férias. A gente tá muito nervoso, sabe? O que é isso, amor? Eu tô no modo terapeuta, David. Ele tá estralando meu pescoço. É, mas você não tá... Nossa, amor, calma, você vai morrer. Você não tava no banheiro? Tá. Olha só, então vem pra praia agora, porque a gente vai tirar umas férias em família. Chama o Bebê Aranha também, ele tá na aula, não tá? Eu já fiquei sabendo que ele foi pra praia! Ele foi pra praia? Mas ele tá em horário de aula, ele matou a aula? Mas tá direito em direção, Marra! Ah, eu tô sentindo... É radar de mãe, tá bom? Eu tô sentindo... Ai, não descosta não, repara, David! Ah, tá bom, mano. Tô te esperando aqui. Ai, minha droga, minha esposa tá estranha. Bebê Aranha? Ai, o que você tá... Não era pra você estar no seu psicólogo? Ai, caramba. Papai, você tá
fugir as consultas, né? Esse é muito menino mau. Não era pra você estar na aula, sua pestinha. Galera, parece que tem alguma coisa de errado com o Homem-Aranha e a sua família. Mas pelo menos ele foi no psicólogo e deu uma desabrochada, como ele mesmo disse. Vai deixando seu joinha e bora ver o que, que vai rolar. Fiquei sabendo que eles vão tirar férias de verão hoje em família. Isso é muito bom. Ai, ai, tá bom. Olha só, filho. Como toda a família. Hã? Ai, desculpa, filho. Olha, mas como toda a família, eu e sua mãe, nós temos problemas, entende? E você também. Então eu te entendo. Eu fui no psicólogo e agora eu entendo melhor os fundamentos da vida. Eu acho que nós precisamos de férias. Então vamos pegar um solzinho e esperar a mamãe. A mamãe está tendo mais uma terapia com o David. Olha aqui. Olha o que você fez com o meu castelo. Ai, desculpa, bebê. Foi sem querer. Deixa eu ver. Eu aprendi também uma coisa com a vida. A vingança. Quando alguém destrói alguma coisa. Ai, não, olha. Ai, filho! Vamos esperar a mamãe! Ai, droga! Aí depois vem gente nos comentários perguntar por que que o filho bate no pai. Que coisa errada. Isso, dona Gwen. Isso. Ai, três! Dedos leves, assim. Dois. Isso. Tá certo. Essa é a vasoterapia. Aqui, vou subir em cima de você. Aqui. Aqui. Tá sim, Gwen. Aham. Ótimo. Tá muito bom. Isso, assim. Tá fazendo um movimento perfeito. Isso mesmo. Assim. Agora faz assim, ó. Faz assim agora. Eu consigo, quer ver? Faz assim. Aqui, ó. Isso, assim, ó. Essa é a melhor yoga que tem na masoterapia. Meu Deus, eu tô pensando em exercício pra ficar quieto pelo meu corpo. Mas, vai. Cuidado. Quem te ligou, Gwen? Quem te ligou ali? Ai, pronto. Nossa, parece que eu sou outra mulher. Sim, tá vendo? É a nossa masoterapia de qualidade. Foi o Homem-Aranha, meu marido. Ele quer até tirar essa pra praia. Ai, meu Deus, ele não pode descobrir que eu faço yoga com você, hein? Tá bom. Então, vai lá então pra praia, vai. Tá bom, então. Eu tenho próximas clientes agora pra atender na masoterapia. Mas eu sou especial. Ah, é sim. Eu vou atrás do meu marido. Ai, ai, mas que férias boa, filha. Sua mãe deve estar chegando por aqui em breve. Ai, ai, nossa, esse mochilinho é legal. Filho, o que você tá achando aqui das nossas férias? Papai, eu tô hipnotizado com esse guarda-sol balançando. Hã? Calma, filho, meu sentido aranha tá apitando. Eu acho que é a mamãe chegando. Calma aí, deixa eu ver. Hã? Ai, já tá aqui. Oi, amor. Como foi a masoterapia hoje? Ah, foi uma yoga misturada com quebra-ossos, abraço de quebra-ossos. Amor do céu, fiquei todo parece que eu sou uma mulher nova. Ai, que ótimo, meu amor. Então agora vamos tirar férias, porque hoje eu fui um psicólogo e daí tudo mudou a minha vida, é. Muito incrível. Nossa, você ficou mais assim, como que é você? Mais abrochado? Como que é que você falou? É, desabrochei. Então, vamos pegar sol e ficar de férias. Galera, parece que a família do Homem-Aranha agora vai tirar umas férias aqui no mundo do GTA V depois de toda essa turbulência que aconteceu por aqui. Eu espero que vocês tenham se divertido com essa brincadeira toda, dei muita risada e curti demais essa loucura que aconteceu hoje aqui. Tamo junto e até a próxima brincadeira no canal Brick Games. Tchau!